ter a chance de ganhar o Marcade, né? O sorteio vai ser ao vivo durante algum BR Comitê, a gente não sabe qual ainda, mas vai ser ao vivo. E se você for sorteado, eu te mando mensagem no WhatsApp te falando, avisando, te notificando que você foi sorteado. Você não precisa estar na stream nem nada. Então, bora lá participar da IPA aí, rapaziada. Quantos pontos precisa pra entrar no top 8? Esclarece aí pra nós. Daqui a pouco a gente fala do circuito, beleza? Terminando essa match, a gente fala do circuito. Vamos lá então, meu amigo Taylor. É top 8 a Isso aí. losers, mano. E aí, o Shiryu comunista. Comunista jogando com um alemão, um pouco estranho, né? Mas tudo bem. E o Tenobi, o grande Antilopes, mano. Deve ser algum meme interno, né? Mas não sei. Mas aí a pressão monstra ali. Léo contra Heihachi, abaixou bem os raios ali. Consegue a punição, mas bem disputada o primeiro round. A Léo, que é um char bem interessante. Como eu falei, até citei ela mais cedo, que é um char que hoje em dia tá forte. Uou, acabou dropando o combo Walker ali, mas a pressão monstra. Consegue aquele troll ali que troca de lado, joga na parede, errou o combo, mas acertou de costas ali, jogadas insanas. Essa música é hype, já falei isso 10 mil vezes, mas eu vou sempre repetir. Acerta ali, consegue ali o mini combo. Ai, não puniu! Deu Demon Uppercut, combo elétrico na boca. O Será? RD vai ser caixão, ainda não. Dessa vez que ele podia ter matado com o TGF que ele sempre faz, ele não quis arriscar e acabou que não matou na hora, mas o mix-up fez a vitória. Nossa, Foi esse isso. foi aí. Nossa, Punch Parry. O É T9 que stand. é o terceiro colocado no ranking, meu amigo Dan. Então ele tá tranquilo, né? Tranquilo ali, querendo mais uns pontinhos pra ficar mais safe, né? Porque tem mais um circuito, como eu falei. Mais uma etapa, né? E aí? Pressão monstra. Que sidestep elétrico, que monstraço ali, mostrou as habilidades de um careca. Rapaziada, o ranking, vocês podem pegar ele no exclamação Rank Tekken, beleza? Se você digitar agora no chat, você tem acesso aí. Vamos lá de Kunimitsu, a ladra. Eu não sei se valeu. Vamos ver se vai valer a pena, né? Por enquanto, eu não trocaria aquela Leo, que ele foi bem ali. Puniu bem o If Punish. O Tenobi já tenta ali. Dá um punch parry depois da punição para ver se ele vai tentar forçar mais jabs. O elétrico entrando, joga lá, vamos lá pra praia. Faz o Hunting Hawk, ele acaba dropando o final. Que defesa no Hell Sweep! Se não dropar o combo já dava matar. Bom ajuste na parede. Linda. E o round é pra ele, Shiryu. Deu certo, né, mano? A Agora eu ladra fiquei na chegou, né, dúvida cara? se esse Shiryu era aquele mano que jogava no play. Ele tinha um Shiryu lá que jogava de Kunimitsu também no play. Jogava bem pra caramba. Boa, Electric. O round tá bem pro Tenobi agora, mas nada garantido ainda. O Kunimitsu tem um dano explosivo ali, counter hit, o RD muito bom na parede. Não puniu ali que é menos 10 e também não abaixou o raio o Tenobi. Mas o Electric entrou e fez aquele round. Exatamente, 1-1 agora, hein? Pediu ele na de comeback. Wave na cara, é Hell Sweep. Esse é Hell Sweep do Heihachi agora. É mais 8 on hit. Obrigado, Lui. Então é ele mesmo, jogava muito bem. Boa, mas a punição ali do Shiryu. Conseguiu o lowzão. Pega o Demon Uppercut no chão. A pressão na parede. Abaixou bem o elétrico, mas demorou pra punir. Tomou o Flash Punch de punição. A pressão na parede. Vai tentando pokear de volta. O Ifo levou, dá um ali. Match point pro Tenobi, é losers, hein? Justamente, quem perder aqui tá eliminado, mano. Bom step. Vai tentando forçar ali. Consegue o slide. Defendeu, não conseguiu o follow-up. O que vai fazer? Tenta pokear, tomou o F4. Só um low ali, não acho que não era isso que ele queria. Belíssima defesa, mas não deu launcher. Deu um bom dano, mas o FF3 vai conectando, pegando o oponente abaixado, vai combando, wave na cara. Fez aquele lowzão, mas o mix-up dá pra levar pro caixão. Nossa, tentou ali, belo step, mas não puniu. Boa defesa do Tenobi e a punição veio para garantir a match. Maravilhoso. É isso aí, então o Tenobi avança e vai para o top 6 aqui do campeonato, mano, já vai avançar.